A mim, ó Deus, fazer justiça, defender a minha causa, contra a gente sem piedade. Tu me perverso e traidor, libertai-me, porque sois o Deus, o meu socorro. As leituras revelaram a ternura e a compaixão de Deus para conosco. Ele realiza coisas novas para o povo e nos anima a deixar para trás e nos impede de nos unirmos a seu Filho. Senhor nosso Deus, dai-nos por vossa graça caminhar com alegria na mesma caridade que levou o vosso Filho a entregar-se à morte no seu amor pelo mundo. Por nosso Senhor Jesus, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura de Isaías 43, 16 a 21. Isto diz o Senhor, que abriu uma passagem no mar e um caminho entre as águas impetuosas, que pôs a perder carros e cavalos, tropas e homens corajosos. Pois estão todos mortos, não ressuscitarão, foram abafados como mecha de pano e apagaram-se. Não relembrei coisas passadas, não li para fatos antigos, eis que eu farei coisas novas e que já estão surgindo. Acaso não reconheceis? Pois abrirei uma estrada no deserto e farei correr rios na terra seca. Hão de glorificar-me os animais selvagens, os dragões, os avestruzes, porque fiz brotar água no deserto e rios na terra seca. Para dar de beber a meu povo, a meus escolhidos. Este povo eu os criei para mim e ele cantará meus louvores. Palavra do Senhor, graças a Deus. Salmo responsorial 125, 126. Maravilhas fez conosco o Senhor, exultemos de alegria. Quando o Senhor reconduziu nossos cativos, parecíamos sonhar, encheu-se de sorriso nossa boca, nossos lábios de canções. Maravilhas fez conosco o Senhor, exultemos de alegria. Entre os gentios se dizia, maravilha fez com eles o Senhor. Sim, maravilhas fez conosco o Senhor, exultemos de alegria. Maravilhas fez conosco o Senhor, exultemos de alegria. Mudai a nossa sorte, ó Senhor, como torrente no deserto. Os que lançam a semente entre lágrimas se farão com alegria. Maravilhas fez conosco o Senhor, exultemos de alegria. Chorando de tristeza sairão, espalhando suas sementes. Cantando de alegria voltarão, carregando seus feixes. Leitura da carta do apóstolo Paulo aos Filipenses 3, de 8 a 14. Irmão, na verdade, considero tudo como perda diante da vantagem suprema e que consiste em conhecer a Cristo Jesus, meu Senhor. Por causa dele perdi tudo. Considero tudo como lixo para ganhar Cristo e ser encontrado unido a ele. Não com minha justiça provindo da lei, mas com a justiça por meio da fé em Cristo, a justiça que vem de Deus na base da fé. Esta consiste em conhecer a Cristo, experimentar a força de sua ressurreição, ficar em comunhão com seu sofrimento, tornando-se semelhante a ele na sua morte, para ver se alcanço a ressurreição dentre os mortos. Não que já tenha recebido tudo isso ou que já seja perfeito, mas vou para alcançá-lo, visto que já fui alcançado por Cristo Jesus. Irmãos, eu não julgo tê-lo alcançado. Uma coisa, porém, eu faço. Esquecendo o que fica para trás, eu me lanço para o que está na frente. Corro direto para a meta, rumo ao prêmio que do alto Deus me chama a receber em Cristo Jesus. Palavra do Senhor, graças a Deus. Evangelho de João, 8, de 1 a 11. Glória a vós, ó Cristo, Verbo de Deus. Agora eis o que diz o Senhor. De coração convertei-vos a mim, pois sou bom, compassivo e clemente. Naquele tempo Jesus foi para o Monte das Oliveiras. De madrugada voltou de novo ao templo. Todo o povo se reuniu em volta dele. Sentando-se, começou a ensiná-los. Entretanto, os mestres da lei e os fariseus trouxeram uma mulher surpreendida em adultério. Colocando no meio dele, disseram a Jesus, Mestre, essa mulher foi surpreendida em flagrante adultério. Moisés na lei mandou apedrejar, traz mulher que dizes tu? Perguntava isso para experimentar Jesus, para ter motivo de acusar. Mas Jesus, inclinando-se, começou a escrever com o dedo no chão. Como persistisse em interrogá-lo, Jesus ergueu-se e disse: Quem dentre vós não tiver pecado, seja o primeiro a atirar-lhe uma pedra. E tornando a inclinar-se, continuou a escrever no chão. E eles, ouvindo o que Jesus falou, foram sair um a um. Começar pelos mais velhos, e Jesus ficou sozinho com a mulher que estava lá no meio do povo. Então Jesus se levantou e disse: Mulher, onde estão eles? Ninguém te condenou? Ela respondeu: Ninguém, Senhor.
Então Jesus lhe disse: Eu também não te condeno. Pode ir, de agora em diante não peque mais. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que pelas palavras do Evangelho sejam perdoados os nossos pecados. Para pôr Jesus à prova, escribas e fariseus conduzem a ele uma mulher adúltera e ficam à espreita do resultado. A lei do Antigo Testamento prescrevia que o adultério fosse punido com apedrejamento. Jesus não se preocupa com as respostas, pois sabe que se trata de uma armadilha. Como insistir se o mestre provoca? Se alguém não tiver pecado, atire a pedra. Logo em seguida, os acusadores vão embora e a mulher encontra-se diante de Jesus. Em pé, absolvida, redimida e dignificada. Fica a inquietação para nós: onde está o adúltero? Todos somos pecadores, e não raros que reconduzem são pior do que os condenados. Portanto, todos têm necessidade de conversão. Jesus não condena, baseado em moralismo, mas perdoa, convidando a conversão. Tanto a mulher quanto os acusadores necessitam do perdão de Deus. Esse perdão exige conversão. No tempo da quaresma, o tempo da conversão se impõe. Jesus mostra profundamente humano e misericordioso com as pessoas condenadas, as quais com alguma frequência são vítimas de injustiça. A primeira preocupação é a reparação mediante o perdão. A pessoa se considera pecador. Sua atitude está acima da letra da lei, muitas vezes manipulada por interesses pessoais. Ser humano facilmente condena ao passo que Deus propõe o perdão e mudança de vida. O mestre nos motiva e a atitude do perdão, mas nós teimamos em continuar com nossas condutas moralizantes e condenatórias. Quantos também hoje se armam de pedras e estão aprontando para lançar contra os outros? Muitos se utilizam do meio de comunicação, das redes sociais para divulgar e espalhar calúnias, mentiras e desprezo, arrogância, intolerância e mentiras, que têm presença marcante em nosso meio. Elas orientam os preconceitos e o moralismo. A quaresma adverte: chegou a hora de mudar. Vamos a um personagem. Francisco de Paula nasceu na Itália em 1416, faleceu na França em 1507. Desde jovem sentiu forte desejo de abraçar a espiritualidade franciscana, fundou a Ordem dos Mínimos, assentada em regime rigoroso de oração e penitência. Embora fosse eremita, não deixava de atender a todos, principalmente os pobres que o procuravam sem cessar. A seu exemplo, pratiquemos a humildade e intensa vida de comunhão com Deus. Senhor Jesus, que nos convida à mesa da palavra e nos chama à conversão, reconheçamos-nos pecadores e invoquemos com confiança a misericórdia do Pai. Senhor, tenha piedade de nós. Senhor, que fazeis passar da morte para a vida, quem ouve a vossa palavra, tenha piedade de nós. Cristo, que quisesse ser levantado da terra para atrair-nos a vós, tenha piedade de nós. Senhor, que nos submeteis ao julgamento de vossa cruz, tenha piedade de nós. Senhor, tenha piedade de nós. Deus Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Preces dos irmãos. Irmãs e irmãos, Deus nos convida a seguir em frente com confiança. Peçamos-lhe: Senhor, ouvi-nos e atendei-nos. Pela Igreja, para que sacie de esperança, amor e fé, e que os que caminham abatidos, desanimados pelo deserto da vida, rezemos ao Senhor. Senhor, ouvi-nos e atendei-nos. Pelo servidor do Reino de Deus, para que saia e me deixar para trás o que dificulta o crescimento na fé e se empenhe pela busca na justiça e da paz, rezemos ao Senhor. Senhor, ouvi-nos e atendei-nos. Pelas autoridades públicas, para que desestimule a intolerância e priorize a atenção aos grupos mais fragilizados, rezemos ao Senhor. Senhor, ouvi-nos e atendei-nos. Pelas mulheres vítimas de violência, de respeito e preconceito, para que seja reconhecido e tratada como imagem e semelhança de Deus, rezemos ao Senhor.
Senhor, ouvi-nos e atendei-nos. Pela comunidade cristã, para que exista o espírito de condenação e busque sempre acolher com amor e perdão, rezemos ao Senhor. Senhor, ouvi-nos e atendei-nos. Senhor, atendei a nossa prece. Senhor, atendei às nossas necessidades, principalmente as mais urgentes. Estivemos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.